E aí, Elmo Lacerda, você que acompanha de perto a eleição da Câmara Municipal do Barro, quem ganhou lá, situação ou oposição? Boa tarde, Peterson. Boa tarde, Moisés Conrado, todos os ouvintes da Rede de Rádio e também telenautas da TV Diário do Sertão. Pois é, a eleição aconteceu na manhã de hoje, a partir das 9 horas da manhã, na Câmara Municipal, e teve como vencedor, Peterson, o vereador Zé Mário, conhecido Zé Mário Vaqueiro, e venceu a eleição por 6-5. E aí Zé Mário vai comandar o biênio lá na Câmara Municipal 2023-2024. É esse que está fazendo aí o V da Vitória, o conhecidíssimo Zé Mário Vaqueiro. Ele que obteve aí 6 votos, vencendo aí a Chapa 1 lá na cidade do Barro, Ceará. Quero aqui dizer, a chapa era formada como presidente, o vereador José Mário de Oliveira Bartoli, Zé Mário Vaqueiro, o vice-presidente, o vereador Wilton Leite Diniz, primeiro secretário, vereadora Maria Pereira de Lira Silva Vanda, que é a atual presidente, e o segundo secretário, vereador Eurandi de Souza Sinésio. Essa era a composição da chapa 1. E essa chapa, Peterson, faz parte da oposição lá da cidade do Barro, que tem como líder maior do grupo o ex-prefeito, o médico doutor Marquinélio Tavares, na qual quero aqui mandar um abraço, um homem de bem que soube trabalhar nos bastidores, fez toda a articulação, está aí, vocês acompanhando nas imagens, do lado então, esquerdo, o Zé Mário. Então, né? Doutor George não agiu bem lá, não. Doutor George estava presente, inclusive apoiando o seu candidato, que era Clóvis Ferreira. Mas não agiu, não, porque... Mas que, infelizmente... Deixou o Marquinélio engolindo novo. Foi, doutor Marquinélio soube trabalhar nos bastidores e deu a vitória aí ao seu candidato, Zé Mário Vaqueiro. Diga quem está nessa foto. Abra, por favor, a imagem aí. Essa foto aí. A imagem para quem está assistindo, óbvio, pelo YouTube ou pelas plataformas ou pelos canais. Pronto, esse do lado esquerdo de óculos escuro. Camisa preta. Camisa preta, o presidente eleito, Zé Mário Vaqueiro. No centro da foto, o líder das oposições, o médico José Marquinélio Tavares. E do lado direito, o vice-presidente eleito no dia de hoje, Wilton Diniz. E aí está os três pousando para a foto, né, a chapa vencedora, a chapa número 1. Destacar aqui também, Peterson, a hombridade e o gesto decente da vereadora Wanda, atual presidente, ela que já marcou história na cidade do Barro, né? Já presidiu a Casa Legislativa lá do Barro por 2 mandatos. E ela abdicou de sua candidatura para fortalecer o grupo, abrindo mão aí para Zé Mário Vaqueiro. E ela hoje faz parte da primeira secretária aí dessa chapa eleita. Eu acabo de receber aqui uma mensagem do presidente eleito, o vereador Zé Mário, que nos mandou uma mensagem muito contente, agradecendo aí o apoio dos vereadores, e a gente vai ouvir nesse exato momento. Boa tarde, vereador. Boa tarde, meu amigo Elmo. Boa tarde a todos os telespectadores do TV Diário do Sertão, aí localizado na cidade de Cajazeiras, na Paraíba. Boa tarde a todos os meus amigos aí em Cajazeiras, que eu tenho muitos amigos. Meu amigo Elmo, estou mandando este áudio para Vossa Excelência para agradecer a Deus, ao meu Padre Cícero do Juazeiro, por ter me dado essa dádiva de ser o candidato a presidente aqui da nossa cidade do Barro, do Poder Legislativo. Tendo ao meu lado, como vice-presidente, o nosso amigo Wilton Leite de Lides, já experiente, com 7 mandatos. Eu agora estou no meu primeiro mandato, mas Deus é bom. Deus é pai, não é padrasto. Então eu quero agradecer também, meu amigo Elmo, aos colegas vereadores que depositaram a confiança em mim, votaram em mim sem nenhum problema. A minha palavra é gratidão, certo? Agradecer aos chefes políticos, presidente do partido, enfim. Obrigado você também por ter dado essa oportunidade. Estamos aqui às suas ordens no Poder Legislativo da Câmara Municipal de Barro. Tenha uma boa tarde a todos.